E aí? Ô, rapaz, trabalha aí? Trabalho. Caramba, você já ouviu falar em rifa entre amigos ou não? Ah, tô acostumado em ver, sim. Então, eu vim batendo casa em casa aqui, ó. Então eu tô sorteando essa maleta aqui, ó. Você acha que por 50 centavos você pode ganhar ela, hein? 50 centavos? Mas você acha que bicicleta, alguma coisa assim ou não? Ah, tem que fazer, né? Não pode ficar parado, hein? Então, ó, 50 centavos e ainda vamos fazer o melhor ainda, ó. Toma. Mentira. Eu tô te dando 50 centavos, mas você não vai colocar só 50, né? É, lógico. Então, vai lá no nosso canal e tenta lá. Família Criativa de Caraguatatuba, você pode concorrer a essa maleta. Vai lá e compra pelo menos uns 10 números, né, pô? Tô te ajudando com 50 centavos, hein? Beleza, então. Então vai lá, ó, que aqui tem muita ferramenta top. Vai chegar lá na sua casa, lá, beleza? Quanto mais comprar, mais você tem chance de ganhar, né? Isso, mas eu não sou cigano não, filho. É verdade, não. Vai lá pra você ver. Salve, rapaziada. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Família Criativa. Galera, a gente tá aqui numa missão aqui, sexta-feira, dia de vídeo pra vocês. Cara, nós tá na expectativa de chegar o material pra gente montar nosso Peugeotzão. E hoje, galera, chegou a junta da tampa. Vocês acreditam? Tava na expectativa de ver o Peugeotzão andar. Eu também tô, galera. Nós tava esperando a nossa junta chegar e a bobina, galera. Como eu falei, a gente conseguiu comprar no Mercado Livre com a ajuda de vocês pela rifa. Cara, topzera. Ajudou muito nós. Ajudou muito. Falta alguns números, só bem pouco. Falta, acho que, na média de 6% para nós terminar. Você que não comprou, dá aquela forcinha para nós terminar esses 6%, para nós já segunda-feira sortear essa maleta para nós ver o ganhador. Nós tá muito feliz, galera. Muito feliz, porque na última rifa a gente deu uma entristecida. E agora, cara, ajudou muito nós, galera. Muito. E o Peugeotzão, vamos começar a montar, né, galera? Começar a montar para sair nesse videão para vocês aí. Galera, vocês estão ouvindo o barulho atrás aí, que aqui não tem como parar, não. O compressor é a milhão. É, a gente tá, vamos lá pra vocês verem o que falta. E o Douglas, cara, mecânico, pediu pra me dar um pulo lá. Ontem ele já doou pra gente, ó, os amortecedores do Peugeot zerado, filé, ó. Os amortecedores meu tava ruim, traseiro, tava pulando demais. Ó, dianteiro, pra gente começar já a montar depois a suspensão a ar, né, do Peugeotzão, que vai dar muito trabalho, muito. Então, vamos lá para vocês verem como que tá o Peugeotzão, que eu vou começar a montar ele. E a gente vai lá no Douglas Mecânico para a gente mostrar para vocês como que é para fazer a limpeza de bico. Até eu nunca mexi, nunca fiz. É hoje que nós vamos fazer esse teste com você que está sentadinho do outro lado aí com a família aí. Se você nunca viu, vai ver hoje, igual eu. Eu já vi, mas nunca fiz. Então, vamos lá, vamos resolver todos esses BO hoje aí. Tamo junto. Graças a Deus tá tudo dando certo, tudo andando. Movimento na lava rápido, vocês estão vendo aí, ó, eu tudo molhado aqui de suor aqui, que lava rápido, ó, desde as 7h30 da manhã nós tá a milhão aqui, por causa do final do ano, né, galera? Todo mundo quer lavar. Então vamos lá pra vocês verem. Rapaziada, ó, cunhadão tá aqui, ó, fazendo aquele bolo pra quê? Pra Laurinha. Vocês que assistem o canal, hoje é aniversário da Laurinha, dia 15/12. Então, aí, ó, Nandinha já tá, só vai ser uma coisinha bem simples mesmo pra nós aqui, que a Mônica devia estar aqui também, né, a Mônica, o Adrianão, aí ó, as coisinhas que a Nanda fez, ó, só pra família nossa aqui mesmo, ó. E hoje é aniversário da nossa princesa, hein, galera, que legal, isso aqui nós estamos juntando um cofrinho aqui, já vai fazer uns, cadê, olha ela aqui. Desde quando você tá, hein? Desde quando você tá juntando um cofrinho da Laurinha pra fazer a festinha dela? Do aniversário passado. Ela tá com um cofrinho. Estourou o cofrinho essa semana, né? Quantos que deu? Nem lembro. Nem lembra? Coloquei mais. Deu uns R$150, né? Então vai dar quase certinho, galera, pra nós fazer. Mostrou a caixinha? Mostrei. Vai dar pra fazer o bolo. E eu acho que nós vamos fazer... Aqui, deixa ela pegar o... Mostra mais perto aqui, aí. Mostrei a... Ela ganhou um laptop da Barbie, da minha avó. Ganhou um laptop da vozinha. Tá aí, já estourou a caixa já. Abre aí o laptop. É, Laurinha tá importante agora. E sabe que quando ela abre isso aqui, galera?
Ai, quando ela abre, é essa Nanda, viu? Vambora, vambora, que nós temos que trabalhar. Ela tá na loucura. Nandinha tá na loucura lá, ó. O Belga tá lavando as caixas de roda lá fora. Rapaziada, esse carro, galera, eu gosto de compartilhar pra vocês, porque todos vocês ama carro também, que nem eu, com certeza, né? Esse carro 2013. Ele é de um conhecido aqui do bairro aqui. 50 mil rodado. Galera, acabei de lavar ele completo, por baixo no elevador. Tudo, ele é zero, galera. Zero, parece de fábrica ter saído. Motor, tudo zerado, galera. Você vê por dentro, a Nanda nem limpou, galera. Vai começar a limpar agora, olha aí. Limpo, zero, olha aí. Bem limpinho, ó. É pozinho de nada que ele deixa. E aí, Belga? Olha o loirão. Caraca, pera aí pra você falar com a rapaziada aqui. Tá enrolado hoje? Enrolado, tempo pra nada. Tá tendo tempo pra... Ó, fez até um M ali, ó. E aí, como que anda as coisas aí? E o canal? A galera tá perguntando do canal seu aí, mano. Tá indo? É. E o rolê que a galera tá falando aí? E meu rolezão de motorizada? O que aconteceu? O que você tava esperando pra você dar um rolê de motorizada? E o que aconteceu? Fala pra galera. Que? Da câmera lá, do bagulho que você tá esperando. Ah, eu fui comprar a câmera, mas não reembolsou o dinheiro, daí não deu pra comprar. O suporte de câmera. É, ué. Pra ele dar aquele rolezão. Mas também tô sem freio na motorizada, vou gravar um vídeo pra vocês aí, pra ver o que eu faço naquele freio traseiro lá, botar disco. É, porque a bike dele era, qual que era? V-brake, né? Aí o V-brake não pega na roda, porque a roda dianteira... Nós colocamos na traseira, né? Foi isso? Uhum. Foi isso mesmo? Aí nós usamos cubo normal, né? Isso, é isso mesmo. Então aí não pegou legal o freio, ficou ruim. Então, galera, esse é o BO. Vai lá no canal dele, ele explica certinho, né? Ele que resolve com vocês depois lá. Então, vambora. Vamos lá que tem muito chão aqui, galera. E aí, rapaziada, o Peugeot, galera. Chegou aqui, ó. Joguinho de junto. Deixa eu pôr aqui no outro tripé aqui e vim mostrar pra vocês. Tentando aqui gravar pra vocês aí, rapaziada, mas não tô conseguindo gravar, galera. Por causa da correria. Ó. Uma loucura, galera, hoje. Graças a Deus. Acho que é o dia mais movimentado que a gente teve aqui, foi esse. Aqui, ó. Olha, aqueles pra lá tudo, ó. Pra lavar, tem mais três lá. E duro que pegamos carro sujo, galera. Olha aqui. Olha esse motor, acabei de lavar, ó. Vamos lá. É, rapaziada, tem que filmar pra vocês o nosso dia a dia aí, ó. Olha como tá lá do outro lado lá. Nós cortamos tudo os gramados lá, ó. Tudo no jeito, neném fazendo uns pipa. Mamãe lavando as roupas nossas aqui pra ajudar nós, que o negócio tá feio. E ó. Vocês veem a situação, galera. Esse carro aqui já é difícil lavar. Isso. Pra dar esse talento aqui, só a patroa mesmo, viu? E agora, galera, as coisas é meio louca, né? E olha o que aconteceu agora, o B.O. Olha aqui. Olha. Derretendo aqui, olha. Rapaziada, eu vou ter que trocar os disjuntor, ó. Que esse aqui é fio de alumínio, ó. E ele vai, ele conforme o tempo, ele vai fazendo isso com o disjuntor. Vou ter que trocar esse fio pra cobre. Que B.O., gente. Mas tá bom, é assim mesmo. Ontem eu arrumei o portãozinho da mamãe aqui, ó. Olha aí, coloquei a dobradiça pro lado de cá. Antes a dobradiça era aqui, ó. Aí o portão abria os dois, abria um pro lado e pro outro. Agora fiz o esqueminha aqui, ó. Fiz ontem à tarde, ó. Pra ela travar, tudo travadinho. Agora não atrapalha nós aqui. Antes abria pra cá e atrapalhava nós. Vamos lá, galera. Mais tarde eu falo com vocês aí. Que hoje tá tenso. E esse é os bicos que a gente vai levar lá, ó. Pro Douglas soltar aqui. E levar o bicão lá pra ele dar aquela força pra nós. Vamos que vamos. Thank you.
Rapaziada, um dia muito cansativo, galera. Ontem não consegui, foi sexta-feira, não consegui entregar o vídeo pra vocês. Fiquei muito triste, que essa família aí fica querendo que chegue o vídeo e nós não mandamos. E hoje, sabadão, a gente vai entregar esse vídeo pra vocês. E falando sobre a rifa, mostra a patroa lá. Olha lá. Patroa, ela tá terminando, vai cristalizar o carro agora. Já que eu vou falar um pouquinho da rifa aí. Falta quantos por cento, patroa? Falta 14 números. 14 números pra gente encerrar a rifa. E essa rifa, rapaziada, vou falar pra vocês que foi... Olha aí, fiquei muito feliz. Já chegou, olha que chegou. Olha o que chegou pra nós. O resultado, galera, da rifa vai sair no próximo vídeo. E ó, chegou aqui, eu nem abri. Chegou nossos sistema aqui de os partes de vela aqui onde vai, né? Aqui, ó, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Mas o mais curioso que eu tô é pra ver isso aqui, ó. Vamos ver. Pode ser já bobina mesmo, né? Que vai saber o que, que é. E isso aqui, graças a vocês aí, ó. Que ajudou nós. Faltam 14 números para nós encerrar para fazer esse sorteio. 14 números a 49 centavos. Quantos que dá, Belga? Ah, 7,50, filho. Eu ia falar 6 reais. 7,50. Primeiro que comprar aí 7,50, acabou a rifa. Então, vamos sortear já. Ai, meu Deus. Peugeot 206. Ah, o desenho assustou. Galera, o desenho assustou. De gasolina, né? Não, estranho, não é ele de assim. Bobina Renault. Ai, meu Deus. Renault? Tá escrito bobina do Renault. Mas eu tenho do Renault também. Opa! Peugeot. Opa! Caramba, galera, chegou nós aqui. Vamos ver o plug, né? São quatro pluguinhos. O que será que é? Será que é ele mesmo? Será que é ele, galera? Vamos ver se quatro pluguinhos. Ih, meu Deus do céu. É estranho, hein, galera. Cadê a bobina velha? Igualzinha. Agora a questão é achar o plug, né? A questão é achar o plug daqui. Pera aí, vamos ver se nós achamos esse plug aqui. É isso. Olha lá. Aí, ó. Aqui mesmo. Aí. Belezinha. Então agora, galera, ó. Com as bobinas zero, pera aí, outra coisa. Outro teste. Olha lá. Não. O que você adaptou foi... Não foi não, olha lá. Galera, isso aqui é uma zica, galera. Uma zica do caramba. Vai ter, galera, que limpar ele. Que coisa, velho. Nossa, e pior que ele vai até lá em cima, ó. Meu Deus do céu, Gartô. Galera, assustou nós, hein. Que zica, mano. Esse é original? É original? Original dele, né? Oxê. Vamos lá. Olha a zica, rapaziada. Bota outra. A outra bobina. A outra cabo? É. Normal, é. Não vai entrar iguais.
Aí. Opa.